Hoje a gente tá aqui em Itacuruçá mais uma vez aí pra fazer uma pescaria. Dar um peixinho pra vocês aí no canal. Antes de mais nada, já peço aí vocês aí que deixem o like, se inscreva no canal, ative o sininho, dá aquela força aí pro canal aí, valeu galera? Pessoalzinho lá no fundo dando uma pescadazinha lá, ó. Show! O solzinho já tá começando a botar a cara aqui, ó. Até queimando as vistas aqui. Show! Show de bola! Aí pessoal, peruazinho, abriu a boca, hein? Aí pessoal, um atrás do outro. Toda hora tem. Toda hora tem. Aí pessoal, ó. Mal joguei, ó, ó. Aí como é que vem, pessoal? Ó. Como é que vem? Quase cai aqui, pessoal. Como é que vem? Toda hora tem. Toda hora tem, pessoal. Aí. Aí pessoal, abriu a boca o peruá, aí pessoal. Abriu a boca. Um atrás do outro. Aí pessoal, ó. Abriu a boca o peruá. Aí pessoal, é só botar na água e puxar, pessoal. Aí pessoal, aí pessoal. Fisgou, pegou, pegou, ó, pegou, ó, pegou. Aí, pessoal. Uhul, uhul. Um atrás do outro. Aí, pessoal, ó. Mais um, hein. Não é reprise não, hein. Vai de novo. Vai de novo. Aí pessoal, pegou, pegou, só colocar e tirar, pessoal, não é reprise não, hein, ó.
Peru abriu a boca, pessoal. Abriu a boca, sem corte, hein? Aí, pessoal, fisgou de novo, ó. Ó. Aí, ó. Abriu a boca o peruá. Ah, o bicho corta anzol também, pessoal, ó. Aí, ó. Já quebrou dois anzol meu, hein? Ó. Você é brabo também pra cortar anzol. Estamos pescando aqui com moela. Moela de frango. Aí, ó. Só escar. Já era, Jô. Olha lá como é que o pessoal pega lá de dois em dois. Olha lá, olha lá galera. Olha. Como é que sobe. É muito peixe. Ó, desceu. É só descer e subir, pessoal. Olha lá como é que sobe. Olha lá, olha lá. Olha lá quanto peixe aí. O peruá abriu a boca aqui agora, pessoal. Ó. Já foi, ó. Ó. Já foi, ó. Ó. Já foi, ó. Já foi. Já foi, pessoal. Aí. Abriu a boca o peruá, hein? Vocês vão ouvir hoje eu falar abriu a boca o tempo todo, pessoal. Peruá encostou. Aí, pessoal. Bonito, hein? Ó, ó, aí, pessoal. A briga, ó. E caralho, briga boa, hein? Não escapou. Não escapou, mas outro escapou, não. Aê. Aí, pessoal, ó. Toda hora tem. Toda hora tem. Cara, mais um anzol meu, pessoal. Aí pessoal. Aí pessoal. Aí pessoal. Toda hora tem. Só que estão cortando meu anzol todo. Cortando meu anzol todo. É aquela que tu largou? É não. É isso aí galera, como vocês viram aí no vídeo aí, né? Muito peixe, o peruá abriu a boca, né? Se vocês gostaram do vídeo, eu peço vocês aí que se inscrevam no canal, deixe o seu like, ative o sininho, né? Pra fortalecer o canal. Valeu galera, e até a próxima. Ah tá, tá deixando o contato aqui do barqueiro Bruno, entendeu? Se vocês quiserem vir fazer uma pescaria boa aqui em Itacuruçá, saída de Itacuruçá, é só vocês virem aqui na descrição, comandante Bruno. Beleza?